E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Dark Souls Remastered. No último episódio a gente explorou o Darkroot Basin, né? Matamos a Hydra e tal. E hoje o que a gente vai fazer? A gente vai retornar lá pro asilo onde a gente começou o jogo, dentro de uma presídio lá. Tinha uma porta fechada, a gente vai tentar abrir essa porta, explorar um pouquinho, pegar muitos itens e voltar pra cá depois com sucesso. É isso, o objetivo de hoje. E vamos lá então. Começar a falar com esse menino. A gente voltou. Tá esse xarope aí. Tô achando que a gente não vai dar conta. A gente vai dar conta sim. Bom. É, a gente voltou aqui pra. Como que chama essa área? Como chama mesmo? É isso mesmo, Firelink Shrine. Beleza. Eu tenho que fazer uns parkour muito louco hoje. Vamos falar aqui com um gordinho. Ele está aqui, vamos lá. Tá, vamos aprender alguma coisa com ele? Primeira coisa, aprender aí o. Aprendemos o gesto com ele. Vamos dar uma olhada nas coisas que ele tem aqui para vender. Um monte de coisa ele vende. Vende talismã. Efetividade aí do que a gente. O que ele ensina. Depende do status de fé. Vamos subir aqui. O negócio aqui é o seguinte. O negócio é vir aqui. Isso. Já voltamos à área. A gente tentou pular e não conseguiu. Opa, sucesso. Beleza. Tem um negócio ali, mas vamos subir mais primeiro. Ver até onde isso vai. Essa é a chave que a gente precisava. Depois de um belo parkour, a gente conseguiu. Ué, deu certo. É, a gente obteve a chave e agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Curl up like a ball. Tem que esperar um pouquinho. Só que legal. O corvo pega a gente e transporta de volta. De volta, Undead Asylum. Agora tem uns caras aqui que não tinha antes. Voltamos àquela área lá, lembra? Teve um belo combate aqui. Tá cheio de zumbis espalhados. Oh!
Nosso velho amigo. Deixa eu pegar. Pegou como? Como é que pegou? Pior golpe é quando ele... Ixi. A gente vai ter que se aproximar dele de volta. Deu certo. Conseguimos se aproximar novamente. Vou usar a explosão. Vou. Outro voo. Ele voa, não chega a ser ruim. Falta só mais 3 caixinhas. Conseguimos desviar. Porém, paciência vai tomar conta e a gente vai dar 2 pancadas de uma vez. Isso, que coisa mais linda. Deu trabalho, hein? O que ele derrubou aqui? Titanite Slab. Legal, hein? E agora eu saio daqui como mesmo? Ali tem uma escada. Não tinha visto, hein? Ah, agora que eu vi. 20 mil. 20 mil é... essências, poxa. Putz, tem um cavaleiro negro ali. Vou dar o vazar aqui. Lá na nossa cela, o que que mudou? Uma boneca. Vixe, agora, hein? Não tem pra onde correr. Night Chunk. Morte à frente, quê? Bom, a gente enfrentou esse bicho aqui, esse demônio, que tava. Primeira vez a gente passa e vê ele, mas não consegue fazer nada. E a gente conseguiu também matar o Cavaleiro Negro. Agora, o que falta dessa área é abrir aquela porta lá com que a gente conseguiu. A gente conseguiu aquela chave depois de muito parkour. Nosso amiguinho tá andando aqui agora. Oi, que é isso, cara? Como é que ele disse que em um segundo momento, quando nós encontrássemos ele, ele estaria agressivo. Crest Shield. Nossa, não adianta. Não adianta ficar na quininha não, não resolve. Ah, é. Lembra quando era dificuldade? Você vai defender tudo mesmo, né? Vai pro chão, rapaz. Era esta porta que estava trancada da outra vez. Eu não sei o que tem aqui, eu não... Quer dizer, eu deveria saber, mas... Não lembro. Rusted Iron Ring.
Bom, acho que é isso, né? Acho que é só isso mesmo. Tem esse anel, esse chefe aqui nessa área, os cavaleiros, pegamos os cavaleiros negros. Ah, tá. Agora eu entendi o pra quê daquele acesso. Aqui a gente não tem como subir. Tem um acesso aqui. Tem um truque. Você vem neste ninho. Você dropa um item aqui. Você sai. Sai do jogo. Quando você volta. Tá vendo? Você deixa um item e ele vira outro item. Super legal. Ô louco! Vamos deixar uma espada aqui pra ver o que acontece. Drop. Tá, precisa deixar itens molinhos. E aí o pássaro troca pra você. Beleza, né? Eu acho que é isso, essa área aí. A gente conclui assim. Você pode voltar aí pra ela se você quiser, causando esse esquema de trocar itens com o pássaro. Você coloca alguma coisa molinha ou quente no ninho dele. Sai do jogo, quando você volta ele já trocou. Bom pessoal, a gente vai encerrando o vídeo por aqui. Deixa o seu like se gostou aí do nosso retorno ao Asilo dos Mortos-Vivos. Se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos. A gente tem uma playlist aí já de Dark Souls Remastered, a gente vai fazer gameplay completa. Deixa um comentário aí pra gente, se a gente perdeu alguma coisa, esqueceu, se a gente fez alguma besteira. Quase certeza que sim. Eu vou deixar na descrição o guia que a gente tá usando. E fica assim. Até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade.